só chover de novo. Só porque eu comecei ali, ó. Tá parando. Finalizado. Só falta juntar os entulhos. Fala, galera. Começando mais um vlog com o Pedro Menezes. E é isso aí. Vou tentar ser um pouco mais constante com os vídeos, porque preciso de 4 mil horas assistidas e as minhas horas estão caindo pra caramba. E YouTube é isso, né? Por mais que pareça ser chato ficar todo santo dia postando vídeo e as pessoas, elas não se interessar muito, mas é assim que começa. Vamos lá. Estou indo ali cortar o cabelo. Hoje é o dia que eu vou ter mais compromisso. Tô cabelo, dentista, igreja. Ainda tenho que treinar. E aí, gostaram do meu corte? Ficou massa, né? Chegando no dentista agora. É isso aí. We'll be right back.